Um menino de 12 anos que tem paralisia cerebral precisa de ajuda para conseguir uma nova cadeira de rodas. Ele não cabe mais na que tem e a família não tem condições de comprar outra. Veja na reportagem de Ricardo Miranda. Cauã, de 12 anos, tem paralisia cerebral. Ele passa a maior parte do dia nesta cadeira de rodas, que já está pequena demais para ele. Tem machucado o dedo, as perninhas dele vivem machucadas, porque ele enfia no ferro da cadeira e ele coloca até o pé no chão. Dependendo do movimento que ele faz, ele encosta os pezinhos no chão. Sem uma cadeira de rodas do tamanho adequado, Cauã e a mãe enfrentam várias dificuldades. Hoje em dia eu não saio com o Cauã mais porque a cadeira não aguenta ele. Com uma cadeira nova eu poderia levar ele no posto de saúde, levar ele na pracinha, por exemplo, para dar uma volta, porque ele fica só em casa. Graziele conta que o modelo de cadeira de rodas indicado para o Cauã, com as adaptações necessárias, custa cerca de R$ 2.000. Como ela teve que parar de trabalhar para cuidar do filho, agora a família sobrevive apenas com um benefício à pessoa com deficiência, de um salário mínimo que o menino recebe. A família recorreu ao SUS, mas foi informada de que o prazo para receber a cadeira de rodas pode chegar a 2 anos. Eu não posso esperar, a cadeira já não tá aguentando mais, outro dia quase caiu dela. Para conseguir cuidar do filho e comprar a cadeira de rodas, Graziele está rifando um celular que recebeu de doação. Já que eu não posso contar com o Estado nem o município, eu dependo da ajuda da população, porque eu não tenho a quem recorrer. O telefone para quem quiser ajudar o Cauã é o 99117-1808, código 37. Repetindo, 99117-1808, DDD 37. O JA termina aqui, uma boa noite para você. Tchau!